Cross Marathon mas na caminha, e sabe que just, ja, aí a passar uma qualify para e mas cai de slot, é engelo, que sobo tempo para registrar para buscar de loteria para buscar a ding. Locally mas cai a ding, então ja, me bobisa, mas treino para 70.3 se challenge a Ruben, então ja, mas vai na carreira aqui na Ana, mas vai ja, without expectations, então mas por de vai mas a trobe mas duro com medo de por, então e me te quiere dordar que o tempo está muito frio e o clima está diferente que a Ruba. Então, ele hibami na um personal record e um qualifying para Boston. Mas passa a finish line net faltando 45 segundos para o qualifying. Mas qualify 5 minutos da sa. Então, é, dá um rato hopi emocional. Passou agora uma chega, mas não por aqui na mas, me dá de um hopi cramps, então na riba me deu um caminho com o medical center, onde com na ajudar-me. Então, e nada me apunta não. Se um gente tem um celular, que se me qualify, se of nosso, mas quer me perder e qualify para 22 segundos, que está 1.08, mas chega na 1.309, então não avisamos que sim, mas qualifying, então esse é um momento, já, even though a medalha que está algo que o Hopi Hende quer, mas tu Hende que qualify para chegar a Boston, o qual está um tempo basta ligeiro para o Bisa. Então, já, me te quer, ou vou para race without expectations, esse é Hibabo não um personal record, me te quer, esse é